Por favor. Serão descriptors. Verdadeiro ancestral ou apóstolo morto, então? Fascinante. Excelente trabalho, Hassan. Sabe, acho que eu realmente deveria usar mais as habilidades únicas dos meus servos para fazer os trabalhos enquanto estou ocupado. É. Vou selecionar o time para ir para essa singularidade. Por que você veio de novo? Não está com papelada para terminar? Eu já terminei! Isso vai dar um problema pro seu futuro. Esse é um problema pro MC do futuro. Cuidado! Ela vai atacar! É verdade. E está vestida de chapeuzinho. Ok, então. Olá, nativa. Por acaso ocorre de que você estava caçando a Marie com uma espada, certo? O inimigo do nosso inimigo é meu amigo. É o que eu sempre digo. Tem ideia de onde ele está? E se for uma armadilha? Não é como se tivéssemos muita opção. Então, vamos convidar ela e ver no que dá. Está bem. Um dinossauro vestido de noiva japonesa? É... um dinossauro. Eu quero! Pokémon, vai! Que merda é essa? É um item estranho que eu encontrei quando estava cruzando dimensões. Parece que consegue capturar criaturas em seu interior e criar uma forma de laço de obediência da criatura com o dono desse artefato. Assustador. Concordo. Kijo Koyo, também conhecida como Momiji, é uma berserker 4 estrelas limitada do collab do Hacking. Ela possui um ataque e vida decentes, sua absorção de crítica é quase nula, como quase todos os berserkers. Sua geração de crítico também não é grande coisa. Sua geração de LP, no entanto, é alta, tanto no ataque quanto na defesa. Sua tendência é neutra e maligna, com os traços. Demoníaco, servo besta demoníaco, válido apenas durante a primeira ascensão. Dragão, feminino, humanoide. Oni, servo, fraco contra Numelix. Seu padrão de ataque é a dos Berserks, com 3 hits nas 3 cartas de comando e 5 no extra. Habilidades. Ela começa com mudança de forma dinossauro rank C. Aumenta a defesa dela por 3 turnos, aumenta a absorção de crítico por 1. O aumento de defesa vai de 20 a 30%. E a absorção de crítico de 3.000 a 5.000%. Na primeira ascensão, ela ganha fogo do dragão de 9 cabeças rank A. Melhora o buster e o kick dela durante 3 turnos. E também confere um nível de overcharge para um aliado. Ativa uma vez e dura 3 turnos. O aumento de Buster e Kick vai de 20 a 30%. Na terceira ascensão, ela ganha Corda da Vida Rank B. Ela cura o time, remove o último debuff do time, ou seja, se eles têm vários debuffs, ele vai sempre curar o último que o servo sofreu, e confere imunidade à morte durante 3 turnos. A cura vai de 1.000 a 2.000. Passivas. Ela possui Resistência à Magia Rank C e Encanto da Loucura A. Seu fantasma nobre é o... Segure o isso,
Um fantasma nobre anti-unidade do tipo Buster, com 10 hits, causa dano em um inimigo de 600 a 1000%. Como demérito, ela inflige a si mesmo Burn, com 500 de dano durante 3 turnos. Não pode ser colocado outro em cima dele, aparentemente. Como efeito de overcharge, ela aumenta seu próprio ataque durante 3 turnos, ativa antes de causar o dano. O aumento de ataque vai de 20 a 40%. Ascensão. Ela vai usar 14 status de Berserk, 14 monumentos, 15 dentes de dragão, 5 garras de quimera, 8 sopas e 4 escamas de dragão. Uma ascensão até que tranquila, na verdade. Para melhorar as habilidades, ela vai usar 14 joias de Berserk de cada raridade, 8 garras de quimera, 30 dentes de dragão, 20 anéis de gigante e 8 espelhos. Uma melhoria relativamente tranquila também. Você talvez só vai ter dificuldade com o anéis de gigante, já que é um item relativamente novo. O espelho, que é novo, você pode acabar resolvendo ele em um ou dois eventos. Sua sede bom de level é Som do Coto da Corte Imperial. Enquanto equipada nela, melhora o Buster e o Kick do time em 10%. Não vale a pena. Kijo é uma Berserk Buster de single target. E como deve imaginar, não é nenhuma novidade no catálogo. Ela não está atrás de nada significativo, já que a mesa tem uma quantidade imensa de servos Berserk 4 estrelas com um único alvo. Então, o que ele realmente faz a se destacar de servos como Heracles, Beowulf e Ibaraki? Seus buffs de ataque e sobrevivência não são tão significantes. Ela meio que tenta compensar um pouco disso com a última habilidade, como suporte. E em lutas específicas pode ser de grande valor. Ter seu time totalmente protegido contra a morte imediata até que é interessante, especialmente em certas lutas. Fora overcharge disfarçado de segunda habilidade, que pode ser usado para qualquer servo do time, o que é interessante. Como extra em comparação ao Heracles, Beowulf e Baraki, os principais Berserkers de Buster Single Target, entre as 4 estrelas, ela parece carregar um NP bem mais rápido que eles. Enquanto ela possui menor capacidade de sobrevivência entre eles, ela também é a que mais propensa a usar o NP mais rapidamente. Ela também possui a capacidade de absorver crítico muito bem em comparação aos outros. O que é meio raro entre os Berserkers de nível 4 para baixo. Eu acho que a única exceção à regra é a Atalanta Alter e o Berserk Lancelot. Então, se você tiver com um bom time de geração de crítico e quiser usar um Berserk de dano crítico, ela até que faz algum trabalho. Então, ela tem suas vantagens e pode se dar bem em certos usos, geralmente em times oferecendo algum suporte enquanto ela mantém o dano. Mas também vi bastante gente usar ela em solo para lutas contra bosses que tem algumas regras bem especiais, especialmente a Koskaia. Agora vamos melhorar as habilidades. Se seu interesse é usar ela como suporte, então começa na 3, vá para 1 e termina na 2. Se quiser usar ela para bater mesmo, então começa na 2, vá para 1 e termina na 3. Com relação a Sesh, para melhorar o dano rápido, Kaleido, né? Afinal, ela usa NP bastante rápido. Para lutas mais sérias, você pode procurar Sesh que possam melhorar a sobrevivência dela. Geralmente, Sesh confiram Guts, ou alguma forma de proteção, como esquiva ou invulnerabilidade. A falta de capacidade de resistir a lutas longas significa que talvez você precise dar algum suporte a mais, ou ter algum servo que chame a atenção. Para além disso, você pode decidir manter ela como apenas dano e usar servos como Jorge, Leônidas para absorver os ataques. Nesse caso, use Sesh que melhore o Buster, em algumas situações, Buster e crítico, e é claro, por que não? Você pode também usar Sesh que aumentem o ganho de NP. Como disse antes, ela até que gera bem rápido para um Berserker. Só lembre que, se você tiver um time de sobrevivência para ela, Riders e Artes podem causar dificuldade para absorver o crítico. Então, use quando eles não estiverem com carta de comando no mesmo turno. Então, dinossauro, uma serva e sua amiga, que pode ajudar a gente nessa missão. Foi mal. Nesse caso, Kijo, pode sair. Nada não. Eu preferia você como dinossauro mesmo. Essa parte criança dele nunca morreu.
Vai levar uma eternidade. Espera, se quebrarmos as regras, a gente vai pra prisão, não é? A prisão fica no meio do tabuleiro, então... Perfeito. Chegamos!